Que alegria estar aqui com você nessa segunda-feira em oração para rezarmos a nossa quaresma de São Miguel Arcanjo, nesses dias em que eu fiquei um pouquinho afastada, mas sempre unida em oração, sempre pertinho de você. E quero agradecer também todas as manifestações de carinho, você que rezou um pouquinho por mim, que se lembrou, que mandou um recadinho, não sei, mas que Deus te retribua imensamente. E já nesses agradecimentos, não poderia deixar de agradecer nossos irmãos lá de Manaus, meu esposo Rafael Feitosa e Paulinho Sá estiveram por lá em comemoração aos 30 anos do grupo de oração Magnífica, e foi um final de semana maravilhoso, e eles mandaram um monte de presentinhos para mim. Eu estava em casa repousando e eles lembraram de mim, eu queria agradecer. Mandaram essa plaquinha aqui comemorativa aos 30 anos do grupo de oração, eu achei muito bonito e muito belo cultivar essa história, a renovação carismática lá nos seus primórdios, e eles comemorando esse jubileu. Mandaram também uma caixinha cheia de bombons, lembranças lá de Manaus, uma cartinha. Eu queria agradecer também o carinho de vocês. E olha que legal, eles fizeram também um livrinho que conta toda a história do grupo de oração. E eu achei muito legal, muito bacana, para que essa história se mantenha viva e que possa durar aí mais 30 anos, né? O tempo que Deus permitir. E se você também faz parte de algum grupo de oração, que você não deixe de comemorar, que você realmente possa cultivar a história, né? A gente sabe que muitas vezes entra em coordenador, sai coordenador, e a gente acaba esquecendo um pouco do que já passou. E esse grupo de oração dá um belíssimo exemplo de como é escrever uma história belíssima com Deus e com os irmãos. E no início desse dia eu quero rezar com você uma passagem que eu escrevi hoje na minha página no Facebook, que eu acho bem legal. Tá aqui na minha Bíblia toda cheia de papelzinho, toda marcada. E tá lá em Tiago 5, que fala justamente disso, né? De oração, dessa perseverança na oração, que é o que vai nos sustentar, seja no momento da dor, da tribulação, da doença. E na passagem fala bem assim, Tiago 5, versículo 13 seguintes. A oração da fé salvará o doente e o Senhor o porá de pé. E se tiver cometido pecados, estes lhe serão perdoados. Confessai, pois, uns aos outros vossos pecados e orai uns pelos outros para que sejais curados. A oração fervorosa do justo tem grande poder. Eu li aqui o versículo 15 e também o 16. E se você hoje passa por alguma situação assim, que você não desanime, mas que você redobre ainda mais a sua vida de oração, confie no Senhor, porque Ele está atento. E ele diz, a oração fervorosa do justo tem grande poder. Nós nem sabemos mensurar o poder da oração do justo. O justo somos eu e você que buscamos viver a palavra de Deus. E hoje, de maneira muito especial, quero colocar em intenção todas as pessoas que pediram oração, todas as pessoas que estão aqui na nossa caixinha de oração. Vou colocar aqui para vocês verem quantos pedidos, e que você possa realmente escrever, se você ainda não mandou o seu e-mail para o endereço que aparece na tela, você possa mandar o seu pedido, nós vamos rezar por você. No próximo bloco nós vamos fazer a nossa oração, e hoje, de maneira muito especial, no final do nosso vídeo, nós vamos ter um trechinho do clipe Aumenta a Minha Fé, porque hoje eu coloquei lá no meu Face também, orar aumenta a minha fé. E o que você tem feito para a sua fé crescer ainda mais? Você tem rezado? Eu tenho rezado, nós realmente somos convidados pelo Senhor a fazer com que nossa fé cresça através de atitudes concretas e através de uma postura orante. Por isso que nós falamos tanto de oração. Então, orar aumenta a minha fé. Então, no finalzinho, depois da oração, a gente já vai ver um pedacinho do clipe. Te aguardo no próximo bloco para que a gente faça a nossa oração de hoje. Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Oração inicial. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra a maldade e as ciladas do demônio. Ordena-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas. Amém. Sacratíssimo Coração de Jesus. Sacratíssimo Coração de Jesus, Sacratíssimo Coração de Jesus. Ladainha de São Miguel Arcanjo, Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos.
Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. São Miguel, cheio da graça de Deus, rogai por nós. São Miguel, perfeito adorador do Verbo Divino, rogai por nós. São Miguel, coroado de honra e de glória, rogai por nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor, rogai por nós. São Miguel, porta-estandarte da Santíssima Trindade, rogai por nós. São Miguel, guardião do paraíso, rogai por nós. São Miguel, guia e consolador do povo israelita, rogai por nós. São Miguel, esplendor e fortaleza da Igreja militante, rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da Igreja triunfante, rogai por nós. São Miguel, luz dos anjos, rogai por nós. São Miguel, baluarte da verdadeira fé, rogai por nós. São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz, rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida, rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo, rogai por nós. São Miguel, nosso auxílio em todas as adversidades, rogai por nós. São Miguel, mensageiro da sentença eterna, rogai por nós. São Miguel, consolador das almas do purgatório, vós a quem o Senhor incumbiu de receber as almas depois da morte, rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe, rogai por nós. São Miguel, nosso advogado, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, Senhor. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Rogai por nós, glorioso São Miguel, príncipe da Igreja de Jesus Cristo, para que sejamos dignos das suas promessas. Amém. Oração final. Senhor Jesus Cristo, santificai-nos por uma bênção sempre nova, concedei-nos por intercessão de São Miguel a sabedoria que nos ensina a juntar riquezas no céu e a trocar os bens do tempo presente pelos bens eternos. Vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Assim nós encerramos a nossa quaresma de São Miguel Arcanjo no dia de hoje. E eu tenho hoje muitos beijos para mandar. Queria mandar um abraço também para os nossos queridos jovens da Vigília Tem Que Ser Santo, que nós participamos nesse final de semana. Também eu estive na paróquia da Ressurreição em Ceilândia Norte. Estive lá participando, servindo a Santa Missa, cantando nas missas das 7 e das 10. Quero também mandar um abraço para todos aqueles que me acompanham na Rádio Canção Nova. Enfim, você que tem acompanhado o meu trabalho e que está sempre juntinho comigo aqui na Quaresma de São Miguel Arcanjo. Eu te espero amanhã para que possamos dar continuidade à nossa oração. Se Deus quiser, amanhã vai dar tudo certo. Estarei aqui novamente para rezar junto com você. Que Deus abençoe. Um beijo. Tchau. Aumenta a minha fé, Senhor meu e Deus meu, eu creio. Mas aumenta a minha fé, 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 aumenta a minha fé. Sei que sem fé é impossível te agradar, Senhor. A minha fé é o combustível que me ajuda a andar. A minha fé me faz voar em tua vontade e a caminhar sem enxergar. Aumenta a minha fé, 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 aumenta.
aumenta a minha fé.